Fala pessoal, tudo bem? Sou o professor Marcão e vamos dar início agora ao aulão da premonição PRF. Pra cima deles e não deixe o inimigo agir. Repete aí, ó. Juntos conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza disso. Marcão, fala rapidamente, né, sobre esse aulão pra gente. Pessoal, o aulão ele é composto aí de 40 questões, né, quarentinha, divididos em 4 blocos de 10. Então, qual é a dica, né? A dica do Marcão. Pense que é um simulado, né? Você resolve, né, de 10 em 10. Ó. Resolve aí a primeira parte, as 10 questões. Depois que você finalizar as 10 questões, você vai e dá uma olhadinha no vídeo ao lado. Sempre no vídeo correspondente. Né? A ideia, resumindo, é que você tente resolver as questões. Até mesmo para você ver como, né, você está aí nas matérias. Porque nessas 40 questões, o que, que a gente faz? A gente coloca um pouquinho de cada assunto do edital para dar uma visão ampla do que pode ser cobrado pelo CESP-NB. E a ideia sempre aqui do MPP, tanto minha quanto do Renato, é deixá-los aí sempre de cara para o gol. Mas antes de começar esse aulão, pessoal, eu tenho a obrigação de mostrar para você o nosso combustível. Mostrar que estamos no caminho certo e estamos aí aprovando por esse Brasilzão, né? Por esse Brasil aí. Cara, é aprovação, né? Na galera na região norte, região nordeste, sul. Cara, a gente está aprovando e isso é muito legal. Isso não tem preço. Então, antes de começar esse aulão, peço, né, 2 minutinhos, 1 minutinho que seja aí da sua atenção, só para você ver esse relato de mais um aluno, para você ver que realmente o método MPP, ele é eficaz e ele aprova. Então, vamos lá a esse depoimento. Olha que legal, pessoal. Vamos lá. Rapidinho, tá aqui, ó. Fala, pessoal. Comecei a estudar para concursos há 1 ano. E, a princípio, mesmo sendo melhor em exatas, senti muita dificuldade com a RLM. Opa, sentia. Depois que conheci os professores do Matemática para Passar, as dificuldades simplesmente sumiram. O ensino é direto e objetivo, sem enrolações. E os bizus são sensacionais. Com a ajuda do Matemática, fiz 70 pontos na prova de investigador de polícia de São Paulo. E fiquei extremamente feliz com o resultado. Muito obrigado por vocês fazerem parte da realização de um sonho. Jean Ribas. Pessoal, resumindo, nossa finalidade é transformar sonhos em realidade. Venha fazer parte da família MPP, que a aprovação é certa. Show de bola? Então, eu não preciso nem falar, né? Tá aqui, ó, o relato. Ele acreditou, teve o comprometimento, né, foi lá, comprou o curso, né, no nosso site da Polícia Civil. E o que, que aconteceu? Né? O resultado. Né? A gente trabalha aqui com resultado. Se você tiver comprometimento, né, tiver disciplina, cara, com certeza a aprovação, repete aí, ó, a aprovação é certa. E eu tenho certeza que o próximo depoimento, ó, será o seu. Tá? Eu tenho certeza disso. Então, sem mais delongas, vamos direto ao que interessa, né? Vamos brincar um pouquinho. Mas tá aqui, ó, minhas redes sociais. Tá, já ia esquecendo. Antes da brincadeira, tá aqui, ó. Quer trocar uma ideia comigo, bater um papinho? Vai lá no meu Instagram ou na minha página no Facebook, será um prazer conversar com você. Beleza? Tá aqui, ó. Meu Instagram @marcãompp e minha página no Facebook, simplesmente Marcão. Tô precisando de seguidores. Vai lá e siga-me nas minhas redes sociais, tá? Tô me familiarizando com isso aí, tá? Não curto muito, já deixei isso bem claro aí, mas vamos dizer assim, é um mal necessário para mim, né? Eu preciso disso até por causa do meu trabalho. Renatão tá puxando minha orelha, então, minha orelha. Então, eu tô aí me dedicando, tô me aprimorando cada vez mais, então vai lá, siga-me nas minhas redes sociais. Beleza? Agora tá valendo, pessoal. Não tem ideia. Primeira questãozinha aí, ó, de geometria. Já começamos bem, ó. Geometria. Vai cair isso na prova da PRF?
eu tenho certeza, vai cair questão de geometria. Então vamos lá, pessoal. Tá aqui, ó. A figura acima ilustra um terreno limitado pela poligonal ABCD e que os ângulos internos nos vértices A, B e C são retos. Tá? Então ele está falando, ó, que A, B e C são retos, formam um ângulo de 90 graus. As medidas dos lados estão mostradas na figura. Para a construção de uma cerca nos limites do terreno, uma empresa recebeu R$100 mil, que foram pagos no início da obra. Beleza. Para cada X inteiro, isso aqui é importante, para cada X inteiro, entre 0 e 4, F de X representa a porcentagem, preste atenção nisso aqui, ó, do comprimento total da cerca que foi construída em X meses. Tá legal? Então, pessoal, vamos lá. Vou marcar aqui, ó, comprimento total que foi construída em X meses. Então, repetindo, F de X representa a porcentagem, tá? Representa a porcentagem do comprimento total da cerca que foi construída em X meses. Considerando essas informações em 1.17 como 1.04 a quarta, julgue os itens que se seguem. Então, antes de ir para o item, vamos trocar uma ideia para não ter gritaria lá na frente. Vamos entender o que a questão está falando, beleza? O que, que essa questão está falando para a gente? Vamos lá, pessoal. Qual é o bizu aqui? F de X representa a porcentagem do comprimento total da cerca que foi construída em X meses. Vamos lá. Primeira coisa, o comprimento total da cerca é o perímetro. Então, eu vou somar aqui, ó. 8 mais 6, 14. 14 mais 4. 14 mais 4, 18. Não é isso? 18 mais 5, 23. 23 mais 3, 26. Então, o comprimento da cerca, né? Ó, a cerca. Vou botar aqui o comprimento total. Vou escrever aqui total. Comprimento total da cerca foi de quanto? 26 quilômetros. Aí, pessoal, essa função, essa fórmula, dá pra gente o que o cara fez mês a mês. A ideia é essa. Por exemplo, se x foi igual a 1, x foi igual a 1, ou seja, em um mês, o que que esse cara fez em um mês? Aí eu vou jogar na fórmula. F de 1 é igual a 4 vezes 1 ao quadrado. Lindo demais, né? Lindo demais, né? Tô bem, bem tranquilo, né? Vamos lá. 4 vezes, ó, 1 ao quadrado. Aonde tem x, eu coloco 1 mais 9 vezes 1. Então, F de 1 vai ser igual 4 vezes 1 ao quadrado, vai dar 4. 9 vezes 1 vai dar 9. 4 mais 9, 13. 4 mais 9, 13. 13 o quê? 13 o quê, Marcão? Por cento. Então, o que que significa isso? Que em um mês ele fez 13% da obra. Ou seja, ele fez 13% de 26. Então, ficou bem claro? A gente usa essa função, essa formulazinha, para achar qual o percentual da obra ele fez até aquele momento. Essa é a ideia. Show de bola? Agora, eu vou apagar isso aqui, né? Vou apagar aqui. E vou passar o slide para a gente ver o que ele está pedindo. Tá legal? Vamos lá. O que que ele está pedindo? Em 3 meses, foram construídos mais de 16 quilômetros de cerca? Não sei, mas tem como a gente descobrir. O que que a gente vai fazer aqui, pessoal? Já está tudo alinhado. F,
né? Só esqueci de colocar aqui a fórmula. A fórmula é essa daqui, ó. A função f de x é igual a 4x ao quadrado mais 9x. Beleza? Essa é a função. Só que ele quer em 3 meses. Então o x vale quanto? 3. Agora onde tem x eu coloco 3, ó. Vai ficar f de 3 é igual a 4 vezes 3 ao quadrado mais 9 vezes 3. F de 3 vai ser igual, tranquilão na nave. Vamos lá. 3 ao quadrado, 9. 4 vezes 9, 36. Mais 9 vezes 3, 27. F de 3 vai ser igual, 36 mais 27 vai dar 6 mais 7, 13, vão 1. 3 mais 2, 5, com 1, 6. Vai dar 63. 63 o quê? Por cento. Então, pessoal, ele fez 63% da obra. Essa foi a ideia. Ele fez 63% da obra. Show de bola? Então, isso aqui é o que interessa pra gente. O total não é 26? Então, para saber o que ele fez em 3 meses, é só a gente pegar 63% de quanto? De 26. Show? Ah, tio Marcos, qual é o bizu para fazer esse cálculo? Né? Tem o bizu do volta 1, né? Volta 1, volta 2, enfim, tem o bizu, né? Que a gente sempre faz. E também tem um outro método. Quando o valor ficar muito quebrado, com volta 1, né? Com o método do volta 1, você multiplica direto. É só você multiplicar e voltar duas casas, né? Qual é o bizu aqui? Multiplica e volta duas casas. Beleza? Repetindo. Multiplica e volta duas casas. Pô, Marcão, preferi esse. Eu não quero nem saber, né, a regra do volta 1. Beleza. Regra dos 10%. Então, qual é o bizu? Multiplica tudo e volta duas casas. Então, qual é o bizu aqui? Vamos lá. 63 vezes 26. Eu vou quebrar o 26. Quem é o 26? É 20 mais 6. Multiplica tudo. Ó, o bizu. Multiplica tudo e volta duas casas. Então, fazendo aqui o cálculo, vai dar o seguinte. Olha aqui. Vamos lá. Depois eu coloco o zero. 2 vezes 63. 2 vezes 3, 6. 2 vezes 6, 12. Então vai dar 1.260, né? Daria 126, colocando 0, 1.260. 6 vezes 63, 6 vezes 3, 18. Vão 1. 6 vezes 6, 36, com 1, 37. Somando, vai dar 8. 7 mais 6, 13, vão 1, 3 mais 2, 5, com 1, 6. Vai dar 1.638. Mas qual é o bizu do Marcão? Multiplica tudo e volta o quê? Duas casas. Então, o resultado exato seria esse aqui, ó. 16,38 quilômetros. Quer achar o resultado em porcentagem de uma forma direta? Multiplica tudo. Como se não tivesse a porcentagem, multiplica tudo e volta duas casas. Beleza? Esse é o bizu. Então, 16,38 foi o que ele fez em 3 meses. Agora vamos olhar o item. Em 3 meses foram construídos mais de 16 quilômetros de cerca? Vamos lá. Se a resposta for sim para o item, significa que o item está certo. Agora, se a resposta for não, o item está errado. Então, vamos lá. Foram construídos mais de 16 quilômetros? Sim. Se a resposta for sim, para o CESP, o item está o quê, pessoal? Certo. Beleza? Essa foi a primeira questãozinha.
Essa foi a primeira questãozinha do nosso aulão da premonição. Vamos lá. Próxima questão é ainda em relação ao texto e a mesma figura, só que é outra situação. Vamos lá, vou apagar aqui. O que que ele está perguntando? Vamos lá. O que que ele está perguntando aqui? Ele quer saber a área do terreno é inferior a 45 quilômetros quadrados? Vamos lá, pessoal. Para achar a área dessa figura, eu vou usar a ideia da partição. Eu vou partir, eu vou dividir essa figura em duas. Ó, se eu fizer um traço aqui, ó, ó, partição, tá o traço aqui, ó. Eu divido essa figura em duas. Pô, tá meio torto, Marcão, eu sei. Eu também tenho um toque. Mas vamos lá, vai ficar assim mesmo. Dividir em duas, né? Dividir em um trapézio e dividir a parte de baixo, né? A parte de baixo virou um retângulo. Então, quem vai ser a área total? Vai ser a soma da área do trapézio com a área do retângulo. Vamos lá, pessoal. Fazendo aqui as medidas, tá? Sabemos que aqui é 90, né? Aqui é 90, que a questão fala. Agora, vamos lá. Se aqui é 8, aqui também é 8. Seria a base do meu trapézio. Se aqui é 3, aqui também é 3. Então, esse pedacinho aqui, que é a altura do trapézio, vai ser 6 menos 3. É isso? Que vai dar quanto? 3. Aí, cara, é só você estar em dia com as formulazinhas. Qual é a fórmula que dá a área do trapézio? Base maior mais base menor vezes a altura dividido por 2. Então, vou chamar a área do trapézio de A1. Então, vamos lá. Base maior mais base menor vezes a altura dividido por quanto? Por 2. Fazendo aqui a continha, 8 mais 4, 12, vezes 3 sobre 2. Vou passar o facão aqui, ó. 6 vezes 3, 18. 18 quilômetros quadrados. A2, vamos lá, tudo lindo. A2 é a área do retângulo. Base vezes altura. 8 vezes 3, 24. Então, a área do terreno, que eu vou chamar de A, vai ser a soma da área 1 mais a área 2. 18 mais 24. 8 mais 4, 12. É isso? Vão 1. 1 mais 2, 3, com 1, 4. Vai dar 42 quilômetros quadrados. É inferior a 45? Sim. Se a resposta for sim, o item está certo. Show de bola? Maravilha, né? Sensacional. Simbora para mais uma questãozinha. Vamos lá, pessoal. Tá muito legal esse nosso aulão da premonição PRF. Alô, meu povo, você pediu, nós atendemos. Está aí, aulão da premonição PRF. Essa é a nossa chamada, é isso aí, chamada para o aulão da PRF, aulão da premonição. Marcão, fala um pouquinho desse aulão para gente. Pessoal, esse aulão, ele é composto, né, de 40 questões, 40 dicas matadoras que vão fazer toda a diferença no dia da sua prova. Eu tenho certeza, eu falo com autoridade, né, que essas 40 questões com certeza serão a ponte para o seu sucesso, para a sua aprovação. Então, não perca tempo. Aqui na descrição do vídeo, em algum lugar, tem um link desse aulão. Você que está se preparando aí para a PRF, quer um curso de revisão, tá aí. É o aulão da premonição. 40 questões, né, com foco no CESP-NB, estilo certo e errado, né, de acordo com o seu edital. Cara, não fique de fora.
preço mega acessível e com certeza você já viu aí o iniciozinho, né? A cobra vai fumar, meu irmão. Realmente sentamos, né? Pegamos o porrete e demos aí no CESP. Cara, não teve ideia. Foram 40 questões, né? De acordo, como eu falei, de acordo com o edital. E a cobra vai fumar, meu irmão. Lágrimas vão rolar num bom sentido. Espero você, né, lá no Aulão da Premonição. Um forte abraço. Valeu, pessoal.